The government of Timor-Leste is implementing, with the support of the United Nations Development Programme and funding from the Green Climate Fund, a project titled Safeguarding Rural Communities and the Fiscal Assets from Climate-Induced Disasters in Timor-Leste. This video and related materials are funded by the project. Government entities involved in the project include the Secretariat of State of Environment under the Coordinating Minister of Economic Affairs, as the implementing partner, along with the following entities as responsible parties: Ministry of State Administration, Ministry of Agriculture and Fisheries, Ministry of Public Works, and the Secretariat of State of Civil Protection. Companies: Antea Belgium, part of the Antea Group, EBD Global Optimum of Rio de Janeiro, and the NGO Rivos e Timor-Leste are the joint venture of service providers for the assignment titled Comprehensive Climate Hazard Mapping and Risk Assessment and Development of a Risk Model for Timor-Leste under the mentioned project. Bom dia! Meu nome é Fabiana Isler. Eu sou a CEO da EBD Global Optimum, uma empresa de consultoria internacional com base no Rio de Janeiro, no Brasil. Estamos trabalhando desde o ano passado em parceria com a organização não governamental de Timor-Leste chamada Yayasan Humanis Dan Social, associada à ONG internacional Rivos, e também com a empresa de engenharia e meio ambiente Antea Bélgica, que faz parte do grupo Antea. Juntos, nós estamos implementando um projeto chamado Mapeamento Abrangente de Riscos Climáticos e Avaliação de Risco, e desenvolvimento de um modelo de risco para Timor-Leste. Se você está assistindo este vídeo, é porque você foi selecionado ou selecionada para realizar o levantamento de campo em Timor-Leste no âmbito do projeto que eu mencionei. Você estará aplicando uma metodologia que chamamos de LOVRA. O nome LOVRA vem do inglês e quer dizer Metodologia de Avaliação Local de Vulnerabilidade e Risco, em inglês, Local Vulnerability and Risk Assessment Methodology, LOVRA. LO de local, V de vulnerabilidade, R de risco e A de avaliação. Como você já deve ter ouvido falar, a metodologia LOVRA combina duas metodologias diferentes. A primeira é a abordagem COVACA, cuja sigla quer dizer vulnerabilidade e avaliação de capacidade de base comunitária. E a segunda metodologia é o chamado método Q, ou Q method em inglês. Os dados coletados no terreno serão usados diretamente no mapeamento da vulnerabilidade em Timor-Leste. Esses dados quantificados, que serão extraídos dos questionários, serão analisados e servirão para quantificar diversos aspectos da vulnerabilidade climática em Timor-Leste. O foco é em 6 municípios e a vulnerabilidade será calculada através de índices. Os 6 municípios em Timor-Leste, onde a metodologia LOVRA será aplicada, são Aileu, Baucau, Hermeira, Lautem, Liquiçá e Viqueque. No total, vocês cobrirão 90 sucos e o trabalho de vocês no âmbito do projeto é muito importante. Então, estou aqui hoje para apresentar para vocês o procedimento número 1 para aplicar a metodologia LOVRA e completar os formulários do Google relativos a essa metodologia, tanto para a abordagem COVACA quanto para o método Q. Para sua referência, há um outro procedimento que trata de como registrar sua localização no terreno quando você estiver aplicando a abordagem COVACA e o método Q, mas por enquanto vamos nos concentrar de uma forma mais geral na metodologia LOVRA. O principal objetivo dos procedimentos da LOVRA é ajudar os recenseadores como você a aplicar a metodologia LOVRA e transformar os resultados dessa aplicação em dados.
a um manual metodológico, qual foi escrito sobre a metodologia Louvre. Ele está em inglês e tem um foco um pouco mais acadêmico. E há também os vídeos tutoriais, como este. Mais especificamente, este vídeo tutorial e outros que se seguem têm como intuito ajudar você a entender como aplicar corretamente a metodologia Louvre e como preencher corretamente os três formulários que foram preparados em Google Forms para receber os dados da metodologia Louvre. Nós temos já um canal de YouTube com seis vídeos tutoriais, todos voltados para a metodologia Louvre. Inicialmente, esses vídeos foram gravados em inglês e já temos seis deles prontos e disponíveis. Este é o vídeo tutorial parte 1, que é meramente uma parte introdutória, e eis o link para a versão em inglês, a qual foi narrada por mim. Este é o vídeo número 2, ele já entra no assunto dos formulários, os formulários Louvre, que são três, e são apresentados no seu formato em papel e também um pouco sobre a entrada de dados online. Nesse vídeo tutorial da parte 2, nós descrevemos de uma forma visual como entender o uso de cada um dos formulários. Formulário 1 para marcar as coordenadas, anotar aspectos importantes da abordagem Kovanka, inclusive o início e o fim do passeio em transecto dentro dos sulcos. Formulário 2, por sua vez, é para orientar as discussões em grupo, os grupos focais de discussão, também no âmbito da abordagem Kovanka. E, finalmente, o formulário número 3 é para a aplicação individual do método Q. Nós, em alguns detalhes, mais alguns detalhes sobre o procedimento de dados no Google Forms são cobertos nessa parte número 2. Este é o vídeo tutorial da parte 3, que é super importante. Ele trata do método Q e cobre, por exemplo, a abordagem que chamamos de cherry picking, ou seleção a dedo das pessoas que vão ser entrevistadas no método Q. Privacidade e coleta anônima de dados são assuntos também cobertos. Eis o link para a versão em inglês, a qual também foi narrada por mim. O vídeo tutorial parte 4 trata sobre consentimento prévio e informado. O conteúdo do texto de consentimento está disponível em Teto. Eis o link para a versão em inglês, a qual também foi narrada por mim. Finalmente, há dois vídeos tutoriais sobre o método Q. Um é o tutorial parte 5, que foi narrada por mim, e o segundo é narrado pelo professor Tomás Dentinho, e que fala especificamente sobre dicas no preenchimento do formulário para o método Q. Eis os links. Gostaria de compartilhar mais uma vez os links para cada um dos vídeos e agradecer a atenção.